A diferença entre os clubes hoje, Palmeiras e Corinthians, é um abismo. É um abismo. O clube Palmeiras e o clube Corinthians tá numa diferença de patamar absurda. Ele é está verificando então, ele se a bola não vai. Bateu na mão do Ele não cara, vai, hein? Olha ele não isso. vai anular, ele foi na cabeça mesmo. Deu gol. Já era, filho. Já era. Agora, é uma vergonha o estado do gramado também. Ah, vai pra merda, mano. Caraca. Pode enterrar o Corinthians. Pode começar já a segunda divisão pro Corinthians. Acabou a história pro Corinthians. Corinthians, ó. Rapaziada, já bora dar risada de todos os rivais do Palmeiras, né? Todos os rivais do Palmeiras que tentaram secar nesse clássico. Rapaziada, o Palmeiras venceu e os caras ficaram cheios de raiva. Já bora reagir, já deixa o like, se inscreve. Todos os créditos dos canais que aparecerem aqui tá na descrição. Passa lá, dá moral pros caras. Já bora dar risada da cara deles porque o Palmeiras venceu. Já deixa o like e bora reagir. Palmeiras querendo liderança e o Corinthians querendo sair da zona de rebaixamento. 1x1 ou 2x2, é meu palpite. Eu também acho que é possível. Se acontecer um empate, pro Flamengo vai ser maravilhoso, né? Que isso, meu cara! Meu Deus! Que gol foi esse, hein? Caraca! Enganou totalmente todos os jogadores que estavam em campo. Todo mundo pensava que ele ia chutar por cima da barreira, no lado esquerdo do Matheus Nunes, onde ele deveria pular. Mas não. Chutou. Parabéns aí pra você que vai ser pai, né? Parabéns! Eu vou ser pai. Parabéns aí. Que veio com muita saúde. Ele simplesmente bateu rasteiro, não foi por baixo da barreira e a bola ainda bateu na trave, cara. Exato. Enganou totalmente. Enganou demais e teve até um desvio ali, né? Uma jogada, tá saindo cada vez mais esse tipo de lance, né? Nossa, meu, deu sorte ali também, viu? Porque bateu no cara que tava agachado. Mas foi um belo gol, não, né? Bateu nele, não, é uma pô. Jogada ensaiada, tramada aí já, né? Praticada. Bateu, pô, na cabeça do jogador que tava agachado. Você que bateu na perna de alguém. Não, bateu no jogador que abaixou a cabeça, que tava até na barreira ali. E o jogador do próprio time pode sim dar chute na bandeirinha do seu próprio time, tá tudo bem. É só style, é estilo. Agora se for o jogador rival, o negócio pega mal. 2x0, aí acabou de vez mesmo. Foi o menino agora que fez o gol? Pode... Não, foi o moleque da base. Não é o Naves, é o outro, não sei qual é o nome dele. Caraca. Pode enterrar o Corinthians. Pode começar já a segunda divisão pro Corinthians. Acabou a história pro Corinthians. Corinthians, ó. Parece que quem é rebaixado uma vez tem que ser duas vezes. Tá faltando a segunda. Tá faltando a segunda parte do Corinthians. Já era. Tá chamando. Fluminense tá quase também. Grêmio não sei como é que não, tá. Não, eu achava que seria 2x0. Ou 2x2 no ângulo. Eu pensava que ia ser 2x2. Ah, mas tem jogo de ainda. De acordo, né, com o primeiro Vamos tempo. Ver. Quando Vamos acabou ver. O primeiro tempo, eu falei, opa, é isso mesmo. Eu vou acertar o placar, vai ser empate. Mas agora o Palmeiras voltou com tudo. O Abel falou: temos que ganhar, meus amigos. Queremos resultado, né? Minha seleção hoje se classificou nos pênaltis. É. Temos que ganhar hoje. Não vamos deixar o Flamengo, né, avançar demais aí no Brasileirão. Eita! Que isso? Maluco, o que aconteceu aqui, velho? Mano, agora eu fiquei sem entender nada. Desviou. E alguém ali entrou, porra. Literalmente foi isso. Rafael Veiga cobrou a falta. Nossa, desculpa, rapaziada, desculpa. Cara, literalmente foi isso. O Rafael Veiga bateu e desviou alguém. Tem que, acho que foi jogador do Corinthians, sei lá, mano. Eu sei que é... Meu Deus! Pegou na cabeça do maluco, do Palmeiras mesmo, velho. Ele fez assim, ó. Cara, inacreditável isso aqui, cara. Inacreditável isso aqui. Vem a bola fechada, o desvio. Eita! De novo! Aí, mano, aí virou bagunça. Aí agora o Palmeiras pegou aí a pá, ó. Cavou, mano. Cavou e agora, ó. Empurra o Corinthians. O primeiro tempo inteiro. Teve 12 finalizações do Palmeiras no primeiro tempo, mano. E o gol sai logo no segundo tempo, no comecinho, e logo depois tá aí. Primeiro, pá, segundo, pá, caraca, parece o Boatan no UFC, mano. Pô, meteu um chutaço, depois já saiu socando o cara, nocauteando. Foi isso que aconteceu aqui, cara.
Literalmente isso, cara. E o Rafael Veiga, hein? Na falta, a bola desviou. Na falta, e agora, no segundo gol, o homem vai lá e cobra na cabeça do garoto, mano. Vitor Reis, olha só. A Leila já mudou a data do jogo. A Leila já foi na CBF. Esse jogo não era nem pra ser no Allianz Parque. Eu não sei nem se o Corinthians pediu pra treinar lá ontem. Deveria. É, poderia pedir. Já mudou a data do jogo, já botou pra jogar segunda-feira, pra poder jogar no Allianz. E depois eles falam que não tem negócio de gramado sintético. Ah, que o gramado sintético não muda nada. Hoje é pra se estressar, já comecei estressado. Mauro, boa noite. Boa noite, e fora a pressão na arbitragem, como de costume, né? Tirou, boa. Ai. Falei, na hora que passou. Bota o animal ali, pô. Na hora que passou pela barreira, cara. Na hora que passou pela barreira. Passou pela barreira, já era. Ainda mais por baixo, cara. Mas vou te falar, aquela falta ali, aquela falta idiota que é a falta de gol. É, falta boba. É a tal da bola parada. O que eles resolvem de jogo em bola parada é um absurdo. Você pai. Quer ter o mesmo? Tá velhinho. Tiozinho, você pai. Já era. Corinthians não faz gol em ninguém. Barreira, bateu mal, ali, barreira mal montada. Ainda, levou, cara, o gol no canto dele. Olha lá. Caraca, de cabeça. Ué, mas pegou na mão dele não, ah, ali? Foi na cabeça, mano. Foi na cabeça? Cabeça, que isso? Cabeça, time cagão, mano. Muito cagão, né, cara? Não, que gol foi esse? Não, barreira mal posicionada. Presta atenção. Barreira mal posicionada. Levou o gol no canto dele, né? Não, porque o certo ali para a bola bater. Não, mas desviou, não dá pra botar a culpa no goleiro. Desviou, não tem como. Quando baixa na cabeça, ela bate. Agora, o cara do Palmeiras agachado, cara. Como é que pode um negócio desse? Barreira mal posicionada. Ele tá vendo aí, se a bola aí bateu... é o goleiro. Aí é o goleiro também. Ele tá verificando. Quem posiciona a barreira é o goleiro. Ele tá verificando se a bola não bateu na mão do cara. Vai, olha ele isso. Ele vai anular. Ele foi na cabeça mesmo. Deu gol. Já era, filho. Já era. Agora, é uma vergonha o estado do gramado também. Ah, vai pra merda, mano. Mais um escanteio. Puta merda. Ele jogou no escanteio e tá se dando bem. Pô, é mesmo. Tira. Aí, 2-0. É, aí. Foi pro vinagre. Bola parada de novo. Dois gols de bola parada. Bola parada de novo. É o que eles têm, cara. Bola parada, pô. Bola é. Bola parada. É cruzamento e bola parada. Ele deve. Eu acho que. Se o treino for 2 horas, 1h50 é cruzamento. A primeira com uma dose de sorte, né? O desvio. E a segunda no padrão. Mas eu achei a cobrança muito fechada ali, cara. Eu acho que o goleiro tinha que ter saído nessa cobrança. Vou rever. Ali a cobrança foi fechada. Pra mim o goleiro ficou plantado ali. Abriu um pouquinho, né? Aqui. Pra mim o goleiro ficou plantado, cara. Ali o goleiro não foi nem ficou, cara. Só vi que três do Palmeiras. Três caras em cima do Gustavo Henrique. Mas tu vê como é que ele jogou. É falta de coordenação ali também, porque três caras atacaram a bola em cima de um zagueiro. Vamos falar, você jogou de saída. É, mas... Você é ensaiada. Você viu que ficou três posições. Mérito do Palmeiras. Mérito do Palmeiras. Vitor Rei. A diferença entre os clubes hoje, Palmeiras e Corinthians, é um abismo. É um abismo. O clube Palmeiras e o clube Corinthians tá numa diferença de patamar absurda. A gente consegue ver pela tabela do Campeonato Brasileiro, né? Palmeiras em segundo colocado e o Corinthians em 19º colocado. E ainda eu tive que ver um monte de vídeo hoje de caras aqui no YouTube falando que o Corinthians ia ganhar, que a mística do Corinthians ia ganhar, que a camisa do Corinthians ia ganhar. Cara, é simplesmente passar uma informação mentirosa pro torcedor. Sabe por quê? Porque hoje o Palmeiras não precisa fazer absolutamente nada para ganhar do seu maior rival, que é o Corinthians. O Palmeiras não precisa jogar bem. O Palmeiras pode fazer uma partida mediana para baixo e vai ganhar do Corinthians. O Corinthians teve que se matar em campo hoje. Teve que fazer uma partida impecável, principalmente no primeiro tempo, para conseguir sair com 0-0 do primeiro tempo. E aí no segundo tempo, em 5 minutos, o Palmeiras decidiu o jogo. E aí a gente deu uma puta de uma sorte que o meio campo lá deles, o Veiga, é uma anta, fez aquele lance lá e foi expulso. Sabe por quê? Porque se o Palmeiras joga com 11 jogadores até o final, o Corinthians perde 4-5-0 do Palmeiras. E essa é a realidade do futebol hoje. Eu fiz pré-jogo, eu falei sobre o jogo do Corinthians e Palmeiras, eu já tô falando desde o dia que acabou o jogo contra o Cuiabá e fui realista aqui com o torcedor corintiano. Eu não venho aqui fazer papel de otário, de palhaço, e falar, ah, o Corinthians vai ganhar o jogo.
Não, muito pelo contrário. Eu fui realista e falei pra vocês. Espero que o Corinthians tenha raça, tenha determinação, tenha força de vontade. E isso o time do Corinthians teve hoje. Eu não vou dar meu braço a torcer. O time do Corinthians teve tudo isso daí hoje. Raça, vontade. Só que o que falta nesse time do Corinthians é qualidade, galera. É qualidade. Hoje eu falei pra vocês, era jogo pro Antônio Oliveira cair. E eu acho que ele vai cair. Ele fez uma baita de uma merda. O melhor em campo, que era o Wesley hoje, eu já vou falar um resumo geral do jogo e já vou falar de jogador por jogador. Mas hoje o melhor em campo, que tava tentando fazer uma coisa, tava jogando pra tentar construir alguma coisa, era o Wesley. Ele tirou o Wesley pra colocar o Pedro Raul, velho. É, rapaziada, o Palmeiras conseguiu vencer mais um clássico, né? O Palmeiras jogou muito melhor. Teve até aquela briga, a expulsão do Veiga. O Veiga que voltou a jogar bem, rapaziada, no começo do ano não estava tão bem assim, mas agora já voltou a jogar bem aí. O Abel Ferreira falou que só bastava um descanso, né, pra ele voltar. E o cara voltou muito bem, sim. Foi expulso, mas jogou muito, rapaziada. Fez gol de falta, deu assistência no escanteio. Então tá muito bem. O zagueiro novo do Palmeiras, né, que veio da base, que subiu muito bom, rapaziada. Ele sim merece ter oportunidade de Palmeiras, até pode ser titular, porque o cara joga muito. E o Palmeiras vencendo mais uma vez, deixando o Corinthians com mais greve e greve. E os rivais tentaram secar, mas não tem condição. O Palmeiras vai brigar pelo título brasileiro mais uma vez. Quem sabe ser campeão mais uma vez, 3 vezes seguido. Já pensou? Mas já deixa o like, rapaziada, que se você gostou do vídeo, se você reagiu aí e gostou das reações, deixa o like e se inscreve. Tamo junto e falou!